Olá! Uma vez mais aqui estamos com o programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinho, o nosso abraço e a nossa gratidão pelo seu prestígio ao nosso programa e a toda a programação da TV Mundo Maior. Não vamos nos esquecer da campanha Espiritoteca. 20 mil livros espíritas estão sendo. Doados, entregues em hospitais, presídios, casas de repouso, bibliotecas de pequenos centros espíritas. A partir de R$ 12,00 por mês você pode cooperar. Você coopera com essa divulgação da doutrina espírita. Basta ligar para 011-4966-5775. De segunda a sexta, no horário comercial, ou acessar o site da Mundo Maior, mundomaior.com.br. Esta campanha, Espiritoteca, é uma iniciativa da FEAL, da Rede Boa Nova de Rádio e da TV Mundo Maior. Em nosso programa de hoje, vamos falar sobre um tema deste livro: Somos Todos Médiuns. De autoria do Dr. Odilon Fernandes. Este livro foi editado pela Didier de Votuporanga. Este nosso exemplar é um exemplar da sétima edição. Mais de 20 mil livros já foram editados. Este livro foi psicografado, foi lançado. Há 25 anos atrás. Portanto, ele está completando, já completou as suas bodas de prata. Não é? O prefácio é de 22 de julho de 1993. Trata-se de uma obra extraordinária, de uma obra que nos ensina muito sobre mediunidade. Fala sobre desenvolvimento mediúnico, ser ou não ser médium, somos todos médiums, guias e médiums experimentados, psicografia, exercícios mediúnicos, níveis de sintonia, mediunidade e dúvida, médiums doentes, etc. Nós vamos hoje é, é, comentar o que o Dr. Odilon escreveu no capítulo 30, intitulado Autocrítica. O Dr. Odilon Fernandes ele comenta na a segunda parte do capítulo 29 de O Livro dos Médios, no item é, 329. É, a edição deste O Livro dos Médios é do Ide de Araras. E o Dr. Allan Kardec escreveu aqui em O Livro dos Médiuns: o médium pode não ter conhecimentos necessários para compreender os erros. Pode se deixar enganar por belas palavras e uma linguagem pretensiosa, ser seduzido por sofismas. E isso com a maior boa-fé do mundo. Por esta razão, na falta de suas próprias luzes, deve modestamente recorrer às dos outros, segundo estes dois adágios, de que quatro olhos veem melhor do que dois, e que se é não se é jamais bom juiz em causa própria. Muito interessante, né? Não se é jamais bom juiz em causa própria. Então, Dr. Odilon vai comentar este assunto nesta página intitulada Autocrítica, porque o médium necessita de exercer a chamada autocrítica. Às vezes nós nos esmeramos na crítica, mas nos esquecemos da autocrítica. Criticamos com facilidade, atiramos pedras, desqualificamos, caluniamos, diminuímos ou tentamos diminuir o esforço alheio. E nos esquecemos da crítica, da crítica que devemos realizar, da autocrítica, né? dessa autocrítica, da crítica que nós devemos realizar é, é, sobre nós mesmos, numa análise sincera de nosso comportamento, de nossas atitudes, principalmente, nós estamos falando de mediunidade, no exercício da mediunidade, na lida da mediunidade porque quando nos falta esse equilíbrio, quando nos falta esse discernimento, nós podemos é, cair num processo obsessivo muito grave. E às vezes esse processo obsessivo ele vai se instalando gradualmente, gradativamente. É muito difícil um processo obsessivo acontecer assim de repente, não é? A pessoa Vamos dizer, está bem hoje, amanhã ela já está perturbada. É muito difícil. Normalmente, esse processo obsessivo ele é preparado ardilosamente, preparado, não é? ele vem sendo esboçado, então o médium, gradativamente, gradualmente, ele pode cair num processo obsessivo, não é? e num processo de fascinação. Não é? E até mesmo de subjugação. Aí ele não presta um serviço à causa, não é? ele passa a ser um instrumento de, de perturbação. E doutor Odilon, comentando o que escreveu a Allan Kardec, A Palavra dos Espíritos, em O Livro dos Médiuns, que é o Vadimécum da Mediunidade, doutor Odilon escreveu, paralelamente ao desenvolvimento da mediunidade, o médium deve esforçar-se para desenvolver a autocrítica, não é Está desenvolvendo a mediunidade, procura desenvolver também a autocrítica. O médium tem que ser o seu principal observador, o seu principal crítico analisador. Por isso que é interessante é indispensável mesmo que o médium tenha conhecimento doutrinário. Não é? A, a, a doutrina, o conhecimento do Espiritismo é que vai dar ao médium a necessária lucidez para, ser, para ele se comportar no exercício de suas faculdades. Nós vamos voltar no segundo bloco.